Farmacologia do Sistema Nervoso. Agradecer à Sociedade Brasileira de Anestesiologia por essa oportunidade. Bom, antes de estudarmos as drogas que agem sobre o sistema nervoso central, nós temos que falar alguma coisa sobre dois aspectos da farmacologia. A farmacocinética, que estuda a evolução temporal da droga em vivo. Ou seja, ela está relacionada com a absorção, distribuição e eliminação. E a farmacodinâmica, que estuda o efeito farmacológico no seu local de ação, determinando uma resposta clínica, podendo induzir toxicidade e eficácia. Em outras palavras, a farmacocinética é o registro de que a droga passou pelo corpo, absorção, distribuição e eliminação. A farmacodinâmica é a ação da droga no corpo. Modelos matemáticos são empregados dentro da farmacocinética para explicar, em função do tempo, o que ocorre com aqueles parâmetros ligados à farmacocinética. Entre eles, nós temos o tempo de meia-vida, que é o tempo necessário para que a concentração plasmática de determinado fármaco seja reduzida pela metade. A depuração, taxa de eliminação, normalizada com uma concentração de um fármaco. É o volume do líquido biológico que contém a quantidade da droga removida, seja pelo rim, seja pelo fígado, metabolizada pelo fígado, por unidade de tempo. Chama também a atenção o volume de distribuição, que é o volume do líquido que contém a quantidade da droga na mesma concentração do plasma. Ele é inversamente proporcional à taxa de ligação de proteína nos compartimentos de reserva. Bom, é importante nós sabermos esses conceitos porque, em relação à meia-vida das drogas que nós utilizamos, no sistema nervoso central. Por exemplo, se eu tiver duas drogas que têm um clearance semelhante, mas tem um volume de distribuição grande, ou seja, ela abrange vários compartimentos, e uma outra que abrange só o compartimento central, vai implicar que a que tem volume de distribuição grande vai ter uma meia-vida longa, enquanto que a que tem volume de distribuição menor vai ter uma meia-vida curta, desde que a depuração seja semelhante. Nós vamos iniciar o estudo da farmacologia sobre o sistema nervoso central, estudando os neurotransmissores. O primeiro, a acetilcolina excitatória, ela no sistema nervoso periférico, ela está presente no sistema periférico e no sistema nervoso central. Ao nível do sistema nervoso periférico, ela é o neurotransmissor pré-ganglionar, tanto do sistema nervoso simpático como do sistema nervoso parasimpático, e também nas fibras pós-ganglionares do sistema nervoso parasimpático. De uma maneira para não esquecer, a acetilcolina ela está presente nos neurônios pré-ganglionares do sistema parasimpático e pós-ganglionares do sistema parasimpático. Ela está presente como neurotransmissor no sistema aferente somático. O sistema simpático ele tem como neurotransmissor a noradrenalina. No entanto, nas glândulas sudoríparas, na medula suprarrenal e em alguns vasos sanguíneos e músculos piloeretores, o neurotransmissor é a acetilcolina. Então, ela está presente em todos os receptores nicotínicos, pré-ganglionares, pós-ganglionares do sistema simpático e sistema eferente somático. A acetilcolina ela é formada no axônio, na sinapse colinérgica. A partir da acetilcoenzima A, que vem da mitocôndria, e da colina, que vem da dieta. Então, sob a ação da enzima colina-acetiltransferase, ela é formada, armazenada em vesículas. Quando ocorre um estímulo nervoso que atinge um potencial de ação, o cálcio entra, essa vesícula sofre o que nós chamamos de exoxitose, a acetilcolina é lançada na fenda sináptica. Ela pode se combinar com o receptor, gerando uma resposta, e pode ser destruída pela enzima acetilcolinesterase
e a butirilcolinesterase. Então, existem inibidores da síntese e da liberação da acetilcolina que são importantes. Por exemplo, a estreptomicina, a neomicina, magnésio e a toxina botulínica, ela impede a exocitose da vesícula contendo a acetilcolina. O versamicol bloqueia o transporte de acetilcolina para a vesícula. Nós podemos ver aí no gráfico que a acetilcolina, ela é formada a partir do aceto da colina com acetilcoenzima A, sobre a ação da enzima acetilcoenzima, e é armazenada em vesículas. Então, a acetilcolina vai para dentro da vesícula por um transportador, que pode ser bloqueado pelo versamicol. O hemicolino e a trietilcolina bloqueiam o transporte da colina. A acetilcolina, quando cai na fenda e é metabolizada pela acetilcolinesterase, se transforma em acetato e colina. Essa recaptação da colina pode ser bloqueada tanto pelo hemicolino como pela trietilcolina. A acetilcolinesterase é a enzima que destrói a acetilcolina nas terminações nervosas colinérgicas. E a butirilcolinesterase no fígado, pele, cérebro, músculo liso, trato gastrointestinal e plasma. A acetilcolina nos receptores nicotínicos, tanto do sistema nervoso simpático, como do sistema nervoso parassimpático, como na junção neuromuscular do sistema nervoso somático, se caracterizam por ser receptores ionotrópicos. São proteínas pentaméricas em formas cilíndricas que atravessam a membrana celular, duas alfa, uma beta, uma gama e uma delta. Quando a acetilcolina vem e se combina com o receptor nas subunidades alfa, esse poro do canal funciona como um ionóforo, sofre uma alteração conformacional, despolarizando a membrana e gerando uma resposta. Os receptores nicotínicos e ionotrópicos estão presentes nos gânglios autonômicos e os N2 estão presentes na junção mioneural, no sistema nervoso central e na medula adrenal. A acetilcolina também pode se combinar com receptores metabotrópicos. Também são proteínas hidrofobas, que atravessam a membrana plasmática em sete segmentos, alfa, helicoidais. Ela se caracteriza por se ligar à proteína G e gerar um segundo mensageiro, que podem ser AMP, GMP, cálcio, e aí vem o efeito biológico. Os receptores muscarínicos são M1, neural, M2, cardíaco, M3, glandular, M4 no pulmão e sistema nervoso central, M5 sistema nervoso central e glândulas salivares. A ação da acetilcolina nos receptores pode ser excitatória, gerando um potencial pós-sináptico excitatório, tendo como exemplo os receptores nicotínico que estão na junção neuromuscular no sistema ganglionar. Os M1, M2, M3 estão em localizações diferentes, são ligados à proteína G, são receptores metabotrópicos, podem induzir diminuição da condutância ao potássio e aumento à condutância ao potássio. O segundo mensageiro difere do M1 para o M2 e M3 e as respostas também. O M1, a resposta na célula parietal da mucosa gástrica, é formação de ácido clorídrico. No plexo entérico, aumentar a motilidade. No sistema nervoso central, ativar o sistema nervoso central. O M2 no coração, bradicardia, diminuição da força de contração. No terminal nervoso, altera a liberação de neurotransmissores. O M3 no músculo liso gera contração, ativação das glândulas exócrinas e liberação do óxido nítrico no endotélio. Bom, as drogas que agem no sistema colinérgico, elas podem imitar o que a acetilcolina faz. Quando ela age num receptor muscarínico, ela lembra o efeito da muscarina,
é chamado agonistas muscarínicos ou parasimpático miméticos, que é a própria acetilcolina, que não tem aplicação clínica, o carbacol e a metacolina. Deles, somente o betanecol é citado clinicamente como uso na hipotonia do trato gastrointestinal e vesical, indicado para induzir micção e aumentar a motilidade do trato gastrointestinal. Do ponto de vista clínico, somente a pilocarpina como agonista muscarínico é utilizado no glaucoma. Ele induz contração do músculo liso, não é hidrolisada pela acetilcolinesterase, produz miose e lacrimejamento. Você pode antagonizar os efeitos das drogas que agem nos receptores muscarínicos. Nós chamamos parasimpatolíticos. Entre eles está a atropina, que é um adjuvante da anestesia, é utilizado no envenenamento por anticolinesterásicos, tem indicação na bradicardia, causa midrias, aumenta a pressão intraocular e um derivado da atropina, a diciclomina, diminui a motilidade do trato gastrointestinal. A hioscina é usada para cinetose, sedação e amnésia. Ipratrópio, na asma e bronquite. Pirazepina, úlcera péptica. E tropicamida, como colírio, induz midríase e ciclopegia. Bom, entre os antagonistas muscarínicos, é importante lembrar que tanto a hioscina como a atropina são amônio quaternários, lipossolúveis, por isso atravessam a barreira hematoencefálica, levando a sedação no idoso e, em altas doses, um quadro de excitação, desorientação, agitação e delírio. A ação da atropina sobre a frequência cardíaca pode ser sobre dois receptores. Quando em baixas doses ela diminui a frequência cardíaca porque age em M1. Em altas doses, em doses maiores, aumenta a frequência cardíaca porque age em M2. O glicopirrolato é um antagonista muscarínico, sintético e não atravessa a barreira hematoencefálica. Anticolinesterásicos são as drogas que vão impedir, inibir a acetilcolinesterase e a butirilcolinesterase, responsáveis pelo metabolismo da acetilcolina. Nós temos os reversíveis, que são o edrofônio, que age na junção neuromuscular, para o diagnóstico da miastenia graves. De ação intermediária, neostigmina e fisostigmina. Neostigmina como anticolinesterásico, para reverter o bloqueio neuromuscular adespolarizante. Fisostigmina, que age na junção parassimpática pós-ganglionar. E a piridostigmina, que é um anticolinesterásico de ação longa, age na junção neuromuscular no tratamento da miastenia graves. Os irreversíveis são organofosforados, o díflus, ecotiopato e parádio, causam um quadro de intoxicação, cuja reativação da acetilcolinesterase pode ser feita com a pralidoxima. Bom, é importante lembrar que os anticolinesterásicos devem ser usados num controle rigoroso, com boa indicação, doses adequadas, porque eles potencializam a transmissão colinérgica. Na junção neuromuscular, podem induzir fasciculação muscular, bloqueio despolarizante, efeitos autonômicos tais como bradicardia, hipotensão, secreção excessiva, mas também reduzem a pressão intraocular, causam broncoconstrição e levam a uma hipermotilidade do trato gastrointestinal. Nos gânglios da sinapse colinérgica, as drogas que podem agir são a toxina botulínica, que nós já falamos, que é usada em espasmo facial e rugas, a nicotina, utilizada do ponto de vista clínico para interromper o uso do fumo, mecamilamina e o trimetafano, que leva à hipotensão induzida e, segundo a literatura, útil em aneurisma de aorta dissecante. Um outro neurotransmissor que nós vamos falar é a noradrenalina, que é o neurotransmissor da sinapse adrenérgica. A noradrenalina é sintetizada no axônio, a partir da tirosina que vem da dieta,
sob a ação da enzima tirosina hidroxilase se transforma em DOPA, sob a ação da enzima DOPA descarboxilase se transforma em dopamina, dopamina beta-hidroxilase se transforma em noradrenalina dentro das vesículas. Elas são armazenadas em ATP e uma proteína chamada cromogranina. Então, nessas vesículas estão a dopamina, a noradrenalina, a DOPA beta-hidroxilase e ATP, numa relação 4:1. Quando ocorre um estímulo, essa vesícula se aproxima da membrana pré-sináptica, sofre uma exocitose e esse neurotransmissor é liberado se combinando com receptores, adrenoceptores, que podem ser alfa-1, alfa-2, beta-1, beta-2 ou beta-3, na membrana pós ou pré-sináptico. Então, um estímulo, que é um impulso nervoso, gera um potencial. O que, que o potencial faz? Promove a exocitose, em que a noradrenalina ganha a circulação. A noradrenalina se combina com o receptor, nós temos uma resposta. Nós vimos que os receptores adrenérgicos são receptores metabotrópicos. A noradrenalina ela pode ser destruída na fenda sináptica pela catecolmetiltransferase ou pode ganhar outros caminhos e ser reabsorvido por tecidos não neuronais. No interior do axoplasma, saindo da vesícula, a noradrenalina pode sofrer a ação da monoaminooxidase, certo? E parte da noradrenalina também pode sofrer transporte ativo ali na captação. É importante lembrar que a noradrenalina, que sofre recaptação para o terminal nervoso, ela pode ser inibida. E drogas como a cocaína, a anfetamina, a fluoxetina e a imipramina vão bloquear esse mecanismo de captação 1. Como a noradrenalina pode ganhar circulação e ser absorvida em tecidos não nervosos, membranas não neuronais, os inibidores que agem na captação 2 são os glicocorticoides. A medula adrenal aparece um fato importante, que é a possibilidade de aparecer um tumor de células cromafins, que é o feocromocitoma. Então, nós temos aí a fibra pré-ganglionar, que é simpática, mas é uma exceção, libera acetilcolina. Produz a liberação da noradrenalina pelo mecanismo que nós vimos. Só que a noradrenalina, ela, quando cai na circulação, ela pode ser transformada pela Conte, né, metabolizada, em metabólitos, metanefrina e normetanefrina. Ou, no axoplasma, ela é metabolizada pela MAL, produzindo o ácido vanil mandélico. Então, essas substâncias podem ser pesquisadas nos pacientes que têm suspeita de feocromocitoma. Bom, os receptores adrenérgicos são metabotrópicos, estão acoplados à proteína G, são 9 subtipos de receptores, 6 alfa e 3 beta, e existem segundo os mensageiros diferentes, ligados à fosfolipase C, alfa 1, inibe o AMP cíclico, alfa 2, beta 1, ativa o AMP cíclico, beta 2, ativa o AMP, dopaminérgico 1 e 2. Esses receptores adrenérgicos, eles estão localizados nas membranas pré e pós-sináptica, sendo o pré-sináptico responsável pelos mecanismos de feedback. Os alfa 2 modulam a liberação de norepinefrina e têm grande interesse clínico. Os beta 1 estão principalmente no tecido cardíaco, 80% são beta 1. Os beta 2, principalmente no músculo liso dos vasos sanguíneos e brônquios, 80% no pulmão são beta 2. Os receptores adrenérgicos, então, eles têm respostas
conforme a localização. Então, alfa 1, contração, ereção dos pelos, alfa 2, agregação plaquetária, mecanismo de feedback, inibição da lipólise. Beta 1 aumenta a força e a frequência do coração. Beta 2, broncodilatação. Beta 3, ativa a lipólise. O dopaminérgico A1 está ligado ao MP cíclico, está presente nos vasos renais, mesentérico, esplênico e coronariano. O dopaminérgico 2 é pré-sináptico, diminui a liberação de norepinefrina no sistema nervoso central. Então, na sinapse adrenérgica, existem drogas que podem alterar a síntese do neurotransmissor e existem drogas que vão se combinar com o receptor, seja diretamente, seja participando da formação do neurotransmissor. Então, nós podemos avaliar, nós vimos que a tirosina, sobre a ação da tirosina hidroxilase, ela é o primeiro passo da formação da noradrenalina, que pode ser inibida pela alfa-metildopa. A carbidopa, ela inibe a dopa descarboxilase. Os inibidores da monoaminooxidase, utilizados no tratamento da depressão, eles inibem a MAO, e a MAO é responsável pela metabolização da noradrenalina no axoplasma. A reserpina, ela impede que a norepinefrina seja acoplada nas vesículas, então ela depleta os níveis de catecolamina. A alfa-metildopa forma um neurotransmissor falso, a alfa-metilnorepinefrina, que tem uma ação agonista alfa-2, que diminui também a liberação de noradrenalina. A guanetidina, o bretílio, impede a exocitose da noradrenalina. Então, as drogas que vão se combinar com os receptores e formar e dar uma resposta semelhante, nós chamamos agonista. E antagonista que vai se opor a essa resposta fisiológica. Então, todas essas drogas são as drogas do ponto de vista farmacológico que agem na sinapse adrenérgica. Podemos imitar o que a natureza faz. São os simpaticomiméticos, imita a ação da noradrenalina. De ação direta e endógena, nós temos a noradrenalina e a adrenalina ou epinefrina. Epinefrina, droga de eleição na asma, na parada cardíaca, no choque anafilático. Norepinefrina chama a atenção pelo suporte que ela dá, no choque séptico. Suporte na pressão arterial, aumenta a resistência vascular sistêmica, a resistência vascular periférica. Nós temos também simpáticos miméticos de ação direta de forma sintética, a isoprenalina e a dobutamina. A dopamina, ela aumenta os níveis de noradrenalina endógena e é uma simpático mimética de ação direta endógena. Todos os simpáticos miméticos, eles têm na sua cadeia uma feniletilamina, um grupamento feniletilamina. Então, simpáticos miméticos de ação direta que agem sobre os receptores beta 2, salbutamol, salmeterol, terbutalina, clenbuterol e fenilefrina. Chamar a atenção que a fenilefrina e a metoxamina são utilizadas no controle da hipotensão decorrente do bloqueio simpático. A fenilefrina tem um efeito alfa-1, efeito mínimo alfa-beta, causa uma constrição venosa maior que a arterial, pode ser usada com cuidado, com segurança nos pacientes coronariano e com estenose aórtica. A metoxamina, ela é principalmente alfa-1, a vasoconstrição arterial é maior. Em função disso, há uma diminuição da frequência cardíaca e do débito cardíaco. Outros simpáticos miméticos que agem nos receptores alfa 2, nós temos a clonidina e dexmedetomidina, importantíssimo do ponto de vista de anestesia. Tem ação direta sobre os receptores alfa 2. Ação mista, efedrina, alfa e beta, ela dá mínima alteração no fluxo placentário, é bastante utilizada em obstetrícia. Metaraminol tem mais efeito alfa e beta, pode diminuir a frequência cardíaca e o débito cardíaco.
e outras drogas de ação mista, a anfetamina e a tiramina. Então, a ação mista é que age na síntese do neurotransmissor e age diretamente no receptor. Então, a afinidade dos agonistas pelos receptores são diferentes. A fenilefrina e a metoxamina se caracterizam por uma maior ação alfa-1, maior que alfa-2 e mínima beta. Os agonistas alfa e beta misto, noradrenalina e adrenalina, alfa-1 igual a alfa-2, beta-1 para noradrenalina muito maior que beta-2, enquanto que para adrenalina semelhante. Agonistas beta, dobutamina, que é sintético, beta-1 maior que beta-2, muito maior que alfa. Isoproterenol, beta-1 igual a beta-2, maior que alfa. Terbutalina, metoproterenol, albuterol e ritodrina, beta-2 maior que beta-1, maior que alfa. Agonistas dopaminérgico, natural, dopamina ou endógeno, igual a D2, maior que beta e maior que alfa. E o fenoldopam, que é sintético, tem efeito mais em receptores dopaminérgico 1 que dopaminérgico 2. As drogas que antagonizam os efeitos do neurotransmissor na sinapse adrenérgica, nós chamamos antagonistas ou antiadrenérgicos, dos receptores alfas e dos receptores beta. Antagonistas dos receptores alfa praticamente não têm importância clínica, mas devem ser citados a fenoxbenzamina, que era utilizado no preparo dos pacientes com freocomocitoma, controle da pressão arterial, a fentolamina no manuseio do feocromocitoma, pelo efeito antagonista alfa. Prazosina, doxazosina e terazosina como antipertensivo, a prazosina principalmente do ponto de vista experimental. Uroseletiva, a tansulosina e a ionibina 2, que é um antagonista alfa-2. Antagonista beta são os betas bloqueadores, eles têm efeito beta-1 inespecífico, beta-propanolol e alprenolol, somente beta-1, practolol, metoprolol, atenolol, bisoprolol e o ismolol, de ação curta. Temos beta-bloqueadores que, além do efeito antagonista sobre os receptores beta, têm efeito antioxidante, como o carverdilol, tem efeito alfa e beta, e o labetalol. Bom. As drogas farmacológicas que agem no sistema nervoso central, elas também podem ser classificadas como ansiolíticos, que são os tranquilizantes menores, envolvem os benzodiazepínicos, os agonistas alfa-2 adrenérgicos. Os neurolépticos, também chamados antipsicóticos, são os tranquilizantes maiores, fenotiazínicos e butirofenonas. E os hipnóticos, propofol, etomidato, barbitúricos e cetaminas. Vamos começar pelos benzodiazepínicos. Os benzodiazepínicos, eles agem num grupo de receptores chamado GABA, na unidade GABA-A, é uma unidade pentamérica, e ele intensifica a transmissão desse neurotransmissor, que é um dos principais neurotransmissores inibitórios do sistema nervoso central. Ele atua na frequência de abertura dos canais de cloro. Ele apresenta um efeito teta. É necessário que haja a presença do GABA para que haja uma alteração conformacional e induza a resposta do benzodiazepínico. Chama atenção que, dependendo do número de receptores ocupados, você pode ter uma resposta diferente nos benzodiazepínicos. Uma resposta de ansiolis é quando você tem pelo menos 20% dos receptores ocupados, de sedação, 30% a 50%, de hipnose, mais de 60%. É importante lembrar que os receptores benzodiazepínicos estão no córtex cerebral, no hipocampo, no cerebelo, no núcleo da base, no tronco encefálico e na medula espinhal. Então, os efeitos dele podem ir de ansiolis, sedação, hipnose e relaxante muscular. Alguns efeitos são importantes,
dos benzodiazepínicos e correlacionados com algum tipo dessa unidade pentamérica do receptor. Acredita-se que haja pelo menos 20 unidades alfa que formam esse receptor, alfa, beta, gama, delta, e que se concentram em 8 famílias. E estudos mostram que a sedação, a amnésia anterógrada e o efeito anticonvulsivante dos benzodiazepínicos estão relacionados com a subunidade alfa-1, ansiolise e relaxamento muscular alfa-2. Os benzodiazepínicos, eles são classificados de acordo com a sua duração de ação, em ultracurta, ação média e ação longa. Ação ultracurta, nós temos o triazolam e o midazolam, que tem uma meia-vida em torno de 6 horas. Está citado no slide o zolpidem, que age de forma semelhante ao benzodiazepínico e tem uma duração somente de 4 horas. De ação curta, o lorazepam, oxazepam e temazepam, com a duração de 12 a 18 horas. De ação média, o alprazolam e o nitrazepam, que tem uma duração de 24 horas. E de ação longa, nós temos o diazepam, flurazepam, clordiazepóxido, que pode durar até 48 horas. É importante lembrar que o flumazenil desloca de maneira competitiva esse agonista benzodiazepínico do receptor GABA. Os benzodiazepínicos são drogas extremamente seguras quando usadas de forma indiscriminada, podem induzir tolerância. Cada vez mais o paciente necessita de uma dose maior para obter o mesmo efeito. E também existe o outro lado, a sensibilização. Chama a atenção que os pacientes geriátricos, debilitados, obesos, DPOC, apneia do sono, alcoolizados, opioides, barbitúricos e com hipotireoidismo podem necessitar de doses menores de benzodiazepínicos. Os efeitos dele, pela sua ação nos receptores que nós falamos, reduzem a ansiedade, induz sedação, sono, diminui o tônus muscular, dá amnésia anterógrada, efeito anticonvulsivante, sofre metabolização hepática, algum dos metabólitos dos benzodiazepínicos de longa duração, como do diazepam, tem efeito benzodiazepínico e sofrem eliminação renal. Um outro grupo de drogas que agem no sistema nervoso central, que são os tranquilizantes maiores, são os neurolépticos, também chamados antipsicóticos, diminuem a agressividade, induzem a tranquilização e a sedação, deprime o centro do vômito, diminui o limiar convulsivo, deprime os centros bulbares, principalmente o centro cardiovascular, pode induzir vasodilatação e queda da pressão arterial. Tem sido chamada a atenção o uso do neuroléptico na esquizofrenia e, principalmente, a sua ação sobre inúmeros receptores. Então, os receptores são inespecíficos, ele bloqueia vários receptores. Ele pode ter resposta de vasodilatação decorrente do bloqueio alfa-adrenérgico, antiprurido por bloqueio do receptor H1, ressecamento da boca, muscarínicos. A diminuição da motilidade intestinal por agir em receptores também muscarínicos. Em altas doses ou por agir sobre os receptores serotoninérgicos, induzem confusão mental. Dopaminérgico diminui a agressividade e tem efeito sedativo. Há os neurolépticos clássicos, que nós podemos citar como a clorpromazina, haloperidol e a Flupexol. Bom, esses neuroléptico clássico é importante chamar a atenção para o anestesiologista que os fenotiazínicos, clorpromazina, aumenta a ação dos opioides e barbitúricos. Tem ação antianalgésica na presença da dor, que a prometazina interfere com a tipagem sanguínea.
E aumenta a clorpromazina, que é um neuroléptico clássico, quando o paciente está em uso, aumenta o efeito do bloqueio da succinilcolina. Existem os neurolépticos atípicos, que são os sintéticos, que têm outros efeitos, mas também têm uma grande ação sobre sobre um grande número de receptores, como exemplo, a risperidona e o sulpiride. Eles têm meia-vida longa, podendo chegar à duração de 40 a 80 horas, sofrem metabolismo hepático e metabolismo de primeira passagem. Qual a importância de conhecermos os neurolépticos ou antipsicóticos no manuseio da anestesia, na farmacologia do sistema nervoso central? É que eles podem induzir uma síndrome chamada síndrome neuroléptica maligna, causada pela toxicidade desses antipsicóticos. Se caracteriza por rigidez muscular, hipertermia, disfunção autonômica, resposta simpática, alternando respostas simpáticas e parassimpáticas, risco de vida para o paciente. Vamos estudar agora também um outro grupo, que são os hipnóticos, que agem sobre o sistema nervoso central. O mais antigo, os barbitúricos, que suprime a ação de neurotransmissores excitatórios e acentua a ação dos neurotransmissores inibitórios, como o GABA. Os barbitúricos também agem no receptor GABA, só que tudo faz crer que os benzodiazepínicos intensificam a ação do GABA para que o receptor sofra essa alteração conformacional, permitindo a entrada do cloro, induzindo uma hiperpolarização, levando à resposta que nós chamamos, decorrendo do efeito dos benzodiazepínicos. Os barbitúricos parecem agir no mesmo receptor, mas em sítio diferente, uma vez que ele pode aumentar a duração do tempo de abertura do canal de cloro. Ele independe da presença do GABA. É tanto que o barbitúrico pode ir de sedativo, hipnótico, até o coma. Bom, são derivados do ácido do anel maloniúrea, do ácido barbitúrico, e são classificados como tiobarbitúricos, cujo exemplo é o tiopental, liberestamina, e oxibarbiturados, metoxetal. A duração da ação está ligada à sua lipossolubilidade e redistribuição nos tecidos. E chama a atenção que pacientes que têm volume de distribuição alterado, como obesidade, gravidez, idade cada vez maior, né, necessita doses menores dos barbitúricos. Deprimem o sistema reticular ascendente no tronco cerebral, levam à depressão bulbar, tanto do sistema cardiovascular como respiratório. É excelente anticonvulsivante, induzem proteção cerebral focal, diminui a pressão intracraniana e o edema cerebral. Os barbitúricos, eles são metabolizados no fígado através do citocromo P450. Eles levam à indução enzimática. Então, pode aumentar a taxa de metabolismo, por exemplo, da digitoxina. Podem concorrer no mesmo local da metabolização dos antidepressivos tricíclicos. Eles inibem, levam à indução da enzima sintetase, que forma o ácido aminolevulínico, podendo levar a um quadro de porfiria aguda. Drogas que ocupam o mesmo lugar de ligação às proteínas plasmáticas que os barbitúricos vão aumentar a fração livre do barbitúrico, por exemplo, o uso de contraste, sulfonamidas. Potencializa os efeitos sedativos dos hipnoanalgésicos, opioides e antihistamínicos. Uma outra droga hipnótica que nós vamos estudar é o propofol. Ele age em receptores centrais. A interação com o receptor GABA-A é semelhante à ação do barbitúrico. Independe, ele aumenta a duração de abertura do canal de cloro. Também tem efeito sobre os receptores nicotínicos da acetilcolina, glicinérgicos e glutamatérgicos. O propofol é um alquifenol, 2,6-diisopropilfenol, um agente não desencadeante da hipertermia maligna. Pode ser usado como ansiolítico, hipnótico, antiemético,
antipruriginoso e antiepilético. No sistema nervoso central, diminui o fluxo sanguíneo cerebral, a pressão intracraniana e o metabolismo. Diminui a pressão glicórica, tem efeito antioxidante e induz proteção cerebral. Como efeitos adversos, está citado a rabdomiólise, a síndrome de infusão prolongada, a acidose metabólica na insuficiência renal, a acidose lática e necrose muscular por injeção inadequada por via intravenosa. O etomidato é um derivado imidazólico carboxilado que age no sistema GABA-A. Em pequenas doses, ele lembra o efeito dos benzodiazepínicos. Ele intensifica a abertura do canal na presença do GABA. Em doses maiores, ele age semelhante ao etomidato e ao barbiturato. Não libera histamina, inibe a 11-beta-hidroxilase, diminuindo a síntese do ácido ascórbico e diminui a síntese de esteroides nos seres humanos. Um outro hipnótico é a acetamina. Ela age em receptores glutamato não N-metilaspartato, em receptores serotoninérgicos, monoaminérgicos, nicotínicos, muscarínicos, opioides, mi e K, espinhal e supraespinhal. A acetamina ela é conhecida por agir no tálamo e no sistema límbico, estimulando o sistema límbico e deprimindo o sistema talâmico. Excelente analgésico, pode se apresentar na forma racêmica e na forma levógera. É um aril ciclohexilamina, causa dissociação funcional, depressão do tálamo cortical e excitação do sistema límbico. Tem um efeito anestésico local símile, inibe a recaptação de noradrenalina. Tem que ter muita atenção se for utilizado com outra medicação que possa inibir a noradrenalina. Tem um efeito central e periférico. Aumenta a frequência cardíaca, a pressão arterial sistólica e o débito cardíaco. Não libera histamina. Dá relaxamento na musculatura brônquica. Potencializa a broncodilatação pela epinefrina. É uso seguro em pacientes que têm miopatia. Bom, então, se eu for analisar os agentes venosos não opioides que induzem hipnose, eu posso fazer algumas considerações. Por exemplo, o propofol tem um volume de distribuição de 2,8, tem um Clias elevado, tem uma meia-vida de 0,9 hora. Se eu comparasse isso com o tiopental, o volume de distribuição é menor, mas o Clias é extremamente baixo, então induz uma meia-vida de quase 12 horas. Certo? O midazolam, apesar de ter um volume de distribuição pequeno, ele tem um Clias baixo, uma depuração baixa, o que leva uma meia-vida de 2,7 horas quando comparada a 0,9 ponto do propofol. O etomidato tem um volume de distribuição semelhante ao propofol, mas tem um Clias baixo, levando uma meia-vida de 2,9. É importante lembrar que a ligação proteica interfere no volume de distribuição, certo? E a meia-vida da acetamina é de 3,1 hora, apesar dela ter um volume de distribuição grande. Por quê? Porque ela tem uma baixa taxa de ligação proteica. Nós podemos ver ali que somente 12%. Bom, agora nós vamos estudar os antidepressivos, que também são drogas que agem no sistema nervoso central. É bom lembrar que o nosso humor, ao nosso equilíbrio, está relacionado com a liberação desses três neurotransmissores, a norepinefrina, a dopamina e a serotonina. Então, os antidepressivos têm que agir sobre esses três neurotransmissores, os inibidores da MAO, iproniazida, triancilpromina, inibidor da MAO-A, meclobamida, inibidor da recaptação da dopamina, inibidor da recaptação da noradrenalina e da dopamina, bupropiona,
inibidor da recaptação da noradrenalina, inibidor da captação da serotonina e noradrenalina, inibidor da recaptação da serotonina, da recaptação da serotonina e acelerador seletivo. Antidepressivo tricíclico, que são clássicos, a imipramina, clomipramina, e os tetracíclicos antidepressivos também são clássicos. Então, todas essas drogas, elas interferem com aqueles neurotransmissores que são responsáveis pelo equilíbrio da pessoa, psíquico do ser humano. Os inibidores da monoaminoxidase, eles chamam atenção, como nós falamos lá na sinapse adrenérgica, porque inibe a enzima responsável pela destruição da noradrenalina no axoplasma. É importante lembrar que os IMAL interagem com os simpático-miméticos, aumentando a frequência cardíaca de forma exacerbada, a pressão arterial sistólica, induzindo sudorese, hemorragia subaracnoidea. Se você unir IMAL e meperidina, a meperidina também inibe a recaptação da serotonina. Você pode induzir uma síndrome serotoninérgica de convulsão mental, confusão, convulsão, hipertermia, excitação do paciente. Os antidepressivos tricíclicos, eles aumentam a resposta aos vasopressores de ação indireta. Eles podem induzir arritmia na presença de agentes inalatórios, como os halogenados. Eles podem aumentar os efeitos centrais dos anticolinérgicos, que nós vimos lá, atropina e hioscina. E pode aumentar os efeitos adrenérgicos da cetamina e do pancuronio. Os inibidores da recaptação da serotonina apresentam uma interação importantíssima. Nós vimos que a fluoxetina bloqueia o mecanismo de captação 1 da noradrenalina. E o seu uso com a meperidina pode induzir agitação, sudorese e hiperreflexia, uma vez que a meperidina aumenta os níveis de serotonina. Carbonato de lítio, também utilizado como nos transtornos do humor, ele potencializa os bloqueadores neuromusculares despolarizantes e diminui a necessidade de anestésicos. A dependência de drogas, ela surge diante de inúmeras drogas de abuso, inclui a heroína, hidromorfona, estimulantes do sistema nervoso central, como a cocaína, cannabis, maconha, alucinógenos, os benzodiazepínicos, e eles causam efeitos que podem ser intoxicação aguda, decorrente de uma overdose, ou uma síndrome de abstinência, quando ela é retirada bruscamente, pelo paciente. Existem inúmeras drogas que podem causar dependência, né? E algumas estão ligadas a determinados receptores, como NMDA, que popularmente é conhecido como êxtase, o flunitrazepam, a cetamina, a metanfetamina, ácido lisérgico, todos são drogas que causam dependência e têm interação, e podem levar à dependência e intoxicação no paciente. A dependência da droga, ela pode causar efeitos adversos de qualquer maneira, efeitos noradrenérgicos, serotoninérgicos, efeitos por deficiência de serotonina, por deficiência noradrenérgica e serotoninérgica, certo? Em baixas doses, em doses elevadas, causa efeitos residuais e efeitos crônicos. Em baixas doses, taquicardia, hipotensão, diminuição do apetite, insônia, tremor, sudorese, vômito, ataxia. Em doses elevadas, taquiarritmia, hipertermia, hepatotoxicidade, hepatite. Efeitos residuais pode ser a insônia, dor muscular, a fadiga, efeitos crônicos, a depressão, a náusea, irritabilidade. Bom, isso finalizando, é o que eu tinha para dizer sobre as drogas que agem sobre o sistema nervoso central.
Aqui está a bibliografia de onde nós retiramos os principais tópicos e as principais interações dessas drogas sobre o sistema nervoso central e o uso em anestesiologia.